Galera, na loja Gamer Brasil está rolando promoção daqueles L1 R1 para você jogar seu PUBG Mobile, Free Fire e ou seja lá qual for o jogo de FPS ou TPS que você queira jogar. Diferente de outras lojas, os gatilhos estão saindo por R$30 e o frete é de graça para qualquer parte do Brasil. Mas aproveita que a promoção é por tempo bem limitado. Link na descrição. Fala galera, Android Gamer, quem fala com vocês é o Robson, galera, começando aqui mais um vídeo do canal. E manos, no vídeo de hoje veremos Fortnite Mobile no dia 24, lançamento global do Identity 5 e beta do PUBG Mobile na Play Store. E galera, hoje foi divulgada pela Tencent uma parada que vocês me cobraram bastante pra falar a respeito, tanto lá no Twitter quanto no Instagram. Muita gente falou, principalmente pelo Instagram, que tem como fazer direct facilmente, a respeito dessa imagem que vocês estão vendo aí, ó, lá no Twitter, na conta oficial da Tencent aqui no Twitter. A Tencent simplesmente jogou essa imagem aí, que tem o personagem do Fortnite, né, essa imagem em um campo, tudo muito bonito, tudo na cara do Fortnite, com um calendário, e tá lá, dia 24, e dá pra enxergar o número 7, indicando o mês 7, que no caso é esse mês de julho, o mês que nós estamos. Mas antes que alguém fale, ah meu Deus, vai ser o lançamento da versão de Android. Não, galera, vai ser lançado Fortnite lá na China, que até o momento não tinha sido lançado. Inclusive, essa foi uma parada que eu anunciei pra vocês há mais ou menos uns 2 meses atrás, se eu me recordo bem, 2 meses, um mês, eu não sei, que eu falei que a Tencent iria publicar o jogo da Epic Games lá na China, cara, da mesma forma que a Epic Games, se eu não me engano, faz com o PUBG também. Então, não é a versão de Android, é a versão do Fortnite para PC e console que vai ser lançado na China. Tanto que se você for ver, ali abaixo onde tá escrito o nome Fortnite, tem um nome em chinês na parte de baixo, tá ligado? Então não, cara, podem ficar tranquilos, podem ficar mais relaxados que não se trata da versão de Android. Eu espero que, sei lá, a Epic Games dê um jeito de desenvolver o jogo a ponto de já mandar no dia 24 também tudo, tá ligado? Mas eu acredito que não. Pelo menos por esse post aqui, não indica a versão mobile. Indica a versão que vai sair na China. Ah, Rob, só a Tencent faz jogos de celular, então é a versão de celular. Não, galera, isso não significa nada. A Tencent também faz jogos de PC, caso vocês não saibam. E a Tencent não divulga, mas publica jogos de PC e de console lá na China, tá ligado? Se eu não me engano, a Tencent é a maior quando se trata de jogos na China. Então, a Tencent não é só isso que vocês pensam, só jogo de mobile, não é só isso não. Mas só pra não gerar dúvida mesmo, não é a versão de Android que vai ser lançada, e sim a versão chinesa do jogo que vai chegar para console e PC. E galera, finalmente, depois de um tempo de espera, a versão de Android do Identity 5 será lançada hoje barra amanhã. Mas por que eu tô falando hoje barra amanhã? Porque o jogo vai ser lançado nessa madrugada, cara. Então, pra quem tiver acordado, não vai falar amanhã, e sim hoje, mas na verdade é amanhã. Ficou meio confuso, mas o jogo vai ser lançado às 1 hora da manhã de hoje barra amanhã. Só vocês terem isso na cabeça, ó. Depois de meia-noite, 1 hora da manhã já estará disponível. Pronto, simples assim. Mas então, galera, eles divulgaram isso lá no Facebook oficial do jogo, e eles falaram isso ontem, eles falaram o seguinte: atenção detetives, a gente gostaria de anunciar a data de lançamento da versão Android, está definido para ser lançado no dia 11 de julho de 2018, nesta quarta-feira. Como você deseja, alguns presentes especiais serão enviados como compensação para os jogadores do Android quando o jogo for lançado. Tempo detalhado e outras informações serão reveladas em breve também, por isso fiquem atentos. Mais uma vez, agradecemos pela espera e esperamos ver-vos na mansão. Ficou meio bugado pra falar no final, mas eu consegui. E quando foi hoje pela manhã, eles divulgaram o seguinte: para os jogadores do Android, o jogo estará disponível às 12 horas, ou seja, ao meio-dia, UTC mais 8 do dia 11 de julho. No caso, se eu não me engano, esse é o horário da China, não faço a mínima ideia. Mas, enfim, é UTC mais 8, que no caso aqui no Brasil é 1 hora da manhã. E se vocês quiserem comparar, se vocês quiserem ver o horário atual lá, UTC mais 8, eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês verem em tempo real esse relógio deles lá pra você se basear. Logo após a manutenção do servidor, estamos com vontade de te ver na mansão. Então foi isso que eles divulgaram. Finalmente o jogo já estará disponível pra gente jogar a partir de amanhã. Se vocês quiserem que eu faça gameplay, eu posso fazer gameplay. Então deixa aqui nos comentários se vocês
vocês querem que eu faça gameplay a respeito desse jogo. É um jogo que não é Battle Royale, não é um jogo de FPS, não é um jogo em mundo aberto. É um jogo que não é o padrão do que a galera tá acostumada a ver recentemente. Então por isso que eu tô pedindo opinião pra vocês, pra vocês falarem nos comentários se vocês quiserem que eu traga, sei lá, uma gameplay, nem que seja curta, pra vocês verem mais ou menos como é que tá funcionando o jogo. E galera, eu não entendi muito bem o porquê, mas a versão beta da próxima atualização do PUBG Mobile saiu na Play Store e vocês já podem baixar. O link tá aqui na descrição, é via Play Store como eu já mencionei, e eu meio que não entendi o porquê de lançar uma versão beta de um jogo que já tá na Play Store. E tipo, daqui a uma semana ou duas semanas o jogo já estará, essa atualização já estará disponível na versão final. E tipo, pra que lançar um APK diferente na Play Store? Eu não entendi muito bem não, mas é a Tencent, né cara? Quem sou eu pra julgar a Tencent? Mas enfim, vocês podem baixar, é aquela atualização que eu trouxe pra vocês no APK, como eu já mencionei, que tem mira 3x, mira 6x, também tem os novos grips. Você não pode usar mira 8x em rifle, agora só pode usar em sniper. A maior mira que você pode usar em rifle agora vai ser a mira 6x, e também você pode compartilhar silenciador de rifle com sniper do tipo MDR. Sniper como SKS, Mini 14, você vai poder usar tanto na Mini quanto na M4, por exemplo. Então vai ter esse sistema de compartilhamento de silenciador aí entre armas MDR e rifles também. Então eu acredito que vai ser de boa. O único problema é que eu senti que essa versão que vai vir, no caso essa versão beta, está um pouco lagada. Possa ser que eles melhorem isso quando for lançada na versão final? Pode ser que sim, cara, mas quando eu baixei, vocês mesmos viram, inclusive eu até fiz uma gameplay e falei pra vocês que tava meio lagado, eu senti uma diferença absurda, cara. Eu não sei se vocês já jogaram a versão da China, mas depois joga a versão da China, inclusive vou deixar o link aqui na descrição da última versão da China. Cara, no da China roda tão bem, mas tão bem, cara, que eu fico me perguntando por que no da China roda bem e no da versão global, que era pra ser mais otimizada por ser global, não roda bem. Tipo, eu não sei o porquê, mas o fato é que foi lançada na Play Store essa nova atualização. Ah, e detalhe, tem a nova arma também, que no caso é a SLR, uma arma da mesma forma da SKS, tá ligado? Mas enfim, eu acho que todos vocês já devem saber disso, e mais uma vez eu repito, o link tá aqui na descrição. Mas é isso galera, esse é mais um vídeo do canal, eu espero que vocês tenham gostado, se gostou deixa o like, compartilha com seus amigos, se inscreve no canal caso não seja inscrito. Até o próximo vídeo, valeu!